Palmeiras de Minas irá acompanhar o jogo beneficente aqui no estádio Aui Petzel Marinka em Santa Maria Sussuí. Todo o dinheiro arrecadado será destinado para a compra de brinquedos para as crianças mais carentes aqui da cidade. Acontecerá dois jogos. O time feminino Spartak enfrentará o time de Guanhães. O time masculino de Santa Maria Sussuí enfrentará o time masculino, a seleção masculina de Capelinha. E você irá acompanhar tudo agora. Confira. O time entrou com os escudos da Chapecoense em homenagem às vítimas da tragédia que matou jornalistas e os jogadores do time da Chapecoense. Estamos aqui, terminou agora o primeiro tempo. Nós estamos aqui com a Leninha, capitã do time de Guanhães. Leninha, o que é que o time tem que fazer para voltar no segundo tempo e conseguir a vitória, concretizar a vitória? Olha, o time está bem, nós estamos fazendo melhor, todo mundo fazendo sua parte. Eu acho que tem que ter garra, jogar, tocar a bola para frente, chutar gol. Chutar gol, com certeza a gente vai sair com a vitória. É isso aí. Nós estamos aqui com o time de Santa Maria, que terminou o primeiro tempo perdendo de 1-0. Nós estamos aqui com a Bênia. Bênia, o que, que o time de Santa Maria precisa melhorar para voltar para o segundo tempo e conseguir o empate e a vitória? Acho que está precisando mais força de vontade lá na frente, que o meio e aqui atrás está bem demais. Está faltando nós mesmo, atacante. Santa Maria Sussuí, que já bateu, já deu uma bola na trave e um pênalti. Kênia, fala pra gente, o pênalti foi pênalti mesmo? No meu ponto de vista foi sim, a jogadora deles puxou a bola com a mão, mas o juiz não deu. Fazer o quê, né? Agora é tentar encaixar a bola de verdade lá. Isso aí, agora vamos voltar pro segundo tempo do jogo aqui que terminou de 1-0 pro time de Goiás. Terminou o jogo entre o time feminino Spartak de Santa Maria Sussuí e o time de Guanhães. O time de Guanhães ganhou de 3-1 em cima do time do Spartak. E agora nós vamos ficar com o jogo masculino. A seleção de Santa Maria Sussuí enfrenta a seleção de Capelinha. Confira. Estamos aqui com o Cristóvão, ele que é capitão do time de Capelinha. Cristóvão, perderam um pênalti, a chance de ficar e sair na frente. O que é que falta para o time para voltar no segundo tempo e quem sabe tentar a vitória? Nosso time não está ruim, tá bom sim, nós temos chance. Perdemos o gol, foi inevitável, mas só que nós vamos correr atrás. O time está bem, devido a certas... A gente também não tem muita identificação com o campo, a bola está correndo meio demais também. Só que a gente vai tentar caprichar o mais possível no segundo tempo, a gente vai abrir o marcador. Nós estamos aqui com o Dedê, capitão da seleção de Santa Maria. Dedê, Santa Maria teve várias chances, mas o que falta para sair com a vitória agora no segundo tempo? O jogo apertado, entendeu? E estamos precisando de um volante de precisão para nós sair jogando, certo? E chegar lá, finalizar e fazer o gol, sair com a vitória. Deus.
3. Agora vocês vão